Então, como eu falei pra vocês, eu ia fazer, né? Então já vamos na parte 2. Ai, gente, não reclame lá em cima, porque eu me esqueci de aproximar. Então, vou tentar fazer isso e me mostrar. Meu Deus, que nojo, cebola! Eu amo isso! Só sentir o cheiro da cebola me dá vontade de vomitar. Não vai ter muito o que fazer. Vamos então comer. Olha o cheiro disso aqui, mano. Mais ou menos mesmo. Todo mundo comeu. E agora tem que triturando. Eu não sou um triturador. Então, gente, eu vou mostrar a primeira parte. Era assim que ficou. A primeira parte, eu vou arrumar de cima, que tá assim, ó. Na derrota, vou passar um pano molhado, bem limpadinho. Aqui embaixo não tem muita coisa, entendeu?